Ah, isso mata... De primeira. Ups. Fala pessoal, o Chapola aqui, sejam bem-vindos a Castelo da Vânia, um de NES. Só que estamos respondendo a um desafio barra corrente feito pelo Epic Brothers, a qual consiste em... Nossa, já tô errando os botões aqui, muito bem. A qual consiste em ver até onde você consegue ir com apenas um continue. Isso aqui não está valendo para a série que eu estou fazendo de Castlevania, obviamente. Será que eu consigo fazer isso aqui? Ô, amigo, eu não consegui. Tentar pular ali para pegar pontinhos. Porque pontinhos valem. Pontinhos eu posso continuar a pegar pontinhos. Pontinhos contam. Se eu conseguir vidas por pontinhos. Então aí o desafio acaba assim que... eu morrer. Basicamente é esta a ideia. Opa. Ah, droga, esqueci que esse aqui faz isso. E Castlevania é tipo... É o jogo... Eles são gatos. Agora que eu notei isso. Tome água. Eu jogava que eles eram lobos. Ou algo do tipo. Mas pra esse ponto. De qualquer forma, vamos ver até onde nós vamos. E sobre a corrente, muitas pessoas já estão a fazê-la. Isso, pessoas é por cima, né? Tenho quase certeza que é por cima. Eu vi que tá subindo ali, mas vamos por cima. Várias pessoas já estão a fazê-las. E eu vou tentar também. E isso não foi tão útil agora, mas tudo bem. Vamos ver até onde consigo fazer isso aqui com continue. Eu adoro esse jogo. Esse jogo é muito bom. Será que nós... É que tem um franguinho, não tem? Tem. Grande franguinho. Franguinho amigo. Eu ia falar assim, eu consigo pular ali, mas eu acho que não, porque eu já desci, né? E até é melhor a gente descer pra pegar pontos. Porque, como eu disse, vidas por pontos estão válidas. Então, a gente pode simplesmente... A gente pode simplesmente tomar cuidado pra não morrer. Isso é uma coisa muito interessante. Isso, que bom que caiu ali. Pum, pum. Aqui é uma coisa que o GB não fez. Ele esqueceu, eu acho. Que é o seguinte, tem que abaixar aqui. Aí aparece um bagulhinho lá na outra ponta. Ele falou, mas por que que tem esse buraco aqui? Mas, não, é porque você esqueceu de abaixar. Muitos dos segredos desse jogo aqui é tipo, é isso aí, você tem que... Ele quer me dar relógio esse jogo, hein, amigo? Esse aqui é o quarto relógio que eu vejo. Você é louco. Eu lembro de alguns segredinhos. A maioria, tipo, você tem que se abaixar pra fazer ele funcionar. Alguns cantos só que eu lembro, pra falar a verdade, que são bem poucos, por sinal. Ok, deixa os amiguinhos caírem ali. Acho que eu preciso da coisa, do machado. Este. Bem melhor o machado pra esse chefe. É, vai ter o número 2 aqui também, né? Sim. Aí nós faz assim. Só atacar. Uma boa. E o primeiro chefe, supimpamente. Pega o coração. Pega a bolinha. Yeah! Segura o botão e vai. Belezinha, vamos lá. Eu não treinei também, tá? Faz muitos anos que eu não jogo isso aqui. Então, sei lá. Cruz. Acho que é até melhor agora. Nessas horas assim. Mas o segredo é você manter a paciência. Ir com muita calma. Aquele cara caiu. Ir com muita calma, né? Nesse jogo aqui. Porque você não pode se afobar. Se você se afoba, você tá lascado. Dois. Porque se você se afobar, aí que tá o grande erro da maioria. Você começa a se afobar. Você tem que ir bem tranquilão, numa boa, curtindo o batidão. Entendeu? Bem, assim, um passinho de cada vez. Nada de... Rushar só na última fase. Aqui, por exemplo, aqui, medusas. Só sair correndo. Numa boa. Eu vi que ela deixou ali um bagulhinho. Mas agora eu não quero, não. Isto. Opa. Toma cuidado pra não trocar essa cruz, né? Porque o jogo gosta de trollar você e colocar, tipo, faquinhas nas horas erradas. Esta parte é chata. Essa parte aqui que é o... É meio complicado por causa dessas malditas! Exatamente. Eu esqueci que eu tenho que, tipo... Opa, pega.
Eu esqueci o que eu tenho que fazer ali. Porque tem sempre uma sacanagemzinha. É, faquinha aqui. Sempre tem uma sacanagemzinha. Todo caminho tem uma sacanagemzinha pra você passar. Acho que ali era não parar. Posso estar enganado, mas eu acho que ali era não parar. Vamos ver. Assim, exatamente. Agora não vem mais. É, foi bem vacilo ali, meu, hein? Tá louco. Ok. Dinheirinhos, nada. Ali, acho que ali em cima que tem um bagulhinho. Um bagulhinho. É, não. É, isso aqui é bom pra pontos. Oh, droga. Tá, vou matar esse cara daqui. Oh, franguinho. Agora, né? Agora não preciso, né, amigo? Vamos ver. Não, não tem nada. Achei que ia ter um bagulhinho. Tô falando bagulhinho. Fala o nome do negócio certo, amigo. Tá, ali vai cair. Para, vamos lá, Simão. Ok, vamos lá. Aqui. Ah, era ali que tinha. Mas eu também não tô precisando, então tá bom. Simbora. Realmente gostaria de um... Ai! Ah, isso mata! De primeira. Ups. Eu esqueci esse detalhe. Esqueci desse mega detalhe. Ok. Anotado. Mega detalhe. Acho que se eu abaixar ele não me pega. Ah! Nossa, eu não vou passar dali. Que beleza, hein, amigo? Que beleza, hein, amigo? Opa. Ok. Ah, é. Exatamente. Tem que baixar, amigo. Tem que baixar. Ele é muito rapidinho. Isso! Boa. Tá, nem vou arriscar ali, não. Tá aqui, eu não alcanço. Ó, o fantasminha camarada vindo ali. Aqui eu não pulo também. Beleza. Pa, pa, pa. Dois pra nada. Porque eu não peguei nenhum dos bagaças. É isso aí. Simbora. Ok. É, você eu não acerto daqui. Ai. Você eu não acerto daqui, não, né? Ah, acho que eu tô acertando, sim. Acho que esse sonzinho quer dizer que eu estou acertando. Exatamente. Não venha, fantasminha. Nossa, ali foi vacilo demais, hein? Morri duas vidas ali de bobeira. Grandes bobeiras. Isso é bom. Ainda mais agora pra perto do chefe. Estamos. Se eu não me engano, aqui é o seguinte. Corre! Só vai! Reto, sem parar, sem olhar para trás, sem mudar do amanhã, exatamente. E vamos enfrentar Dona Medusa. Oi. Olá, Dona Medusa. Eu estou te errando muitamente. Exatamente, acerta lá e vai que vai. Exatamente, morreu. Yeah. Só duas mortes, idiotas. Yes. Ganhei uma vida, isso é bom. Ok, vamos para a próxima fase. A qual deveria ter mais duas vidas se eu não fosse um idiota, mas tudo bem, vambora. Ah, essa fase aqui é o Satanás. Yeah. Água benta é bom. Eu acho que é água benta que eu preciso ter. Não. E Flimens. Flimens, pulgas. Pulgas, começou as pulgas agora. Ok, vamos com cuidadinho. As pulgas tem que pular, pegar no pulo. Assim, exatamente. Agora dá essa música. Cadê você? Ué, foi embora. O amiguinho ali. Ui. Não vai dar respawn não, né? Aqui a gente mata na escada pra não ter problema de... Ele foi embora. Tá bom. Ah, sério que eu não acertei ele? Ah, vai embora! Agora vocês me digam, por que tem uma escada aqui assim, ó? Aqui. Quem sabe? Ok,
mata daqui mesmo, pra não ter probleminhas. Machadinho, eu não quero, não. Eu gostaria de uma, de um franguinho. Um franguinho é muito bem agora, hein, amigo. Um franguinho ia ser, ó, 10. Não tem franguinho, né? Mesma coisa, continue caminhando, cantando, seguindo a canção, sem olhar pra trás. Só vamos. Eu acho que aqui embaixo tinha um franguinho, não? Não tem. Eu vou morrer. Ah, sai. Sai. Sai, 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 sai. Mas eu vou morrer agora. Porque essa caminhada aqui não é de Deus, não. Essa caminhada. Ah, eu peguei um. Eu peguei o maldito do reloginho. No lugar errado. Exatamente. Eu volto aqui. Tá. Tá, vamos tentar fazer de novo isso aqui. Corre, só corre. Porque o padrão das medusas, eles são bem assim, tipo, se você seguir em uma linha reta, você consegue se desviar deles. Era isso que eu devia ter feito outra vez. Vim com tudo e já parar ali. Exatamente. Tem um reloginho que não vai ser tão útil assim. Aqui a gente dá um timing, mais ou menos. Aqui vai ter uns corvos também. Não somente isso, mas tem uns que pula aqui, não tem? Então vou ficar bem no meio aqui. Ai, sério que eu ainda tomei? Tome, tome, pula. Tome, tome, tome. Ai, não. Ui, quase. Nada. Corvos. Ah, sério que eu não tô acertando. É. Porque era pra ter acertado. Aí, garoto. Aí, foi. Porque assim que eu pular é pra acertar eles, ó. É, exatamente. Pô. Aqui é o timing. Beleza. Putz, as múmias vão ser chatas sem. Aqui tinha que pula, ataca. Pula, ataca. Pula, ataca ali atrás do castelo do Drácula. Menino. Oh! Continua correndo. Isso, pega esse ponto aqui. E vamos enfrentar as múmias a quais... É, não vai adiantar muito, eu acho. Porque as múmias são chatas pra serem enfrentadas assim. Vou tentar manter aqui assim. Ah, droga. Não, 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 sai, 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 sai. Ah, não. É, acho que aqui acaba meu desafio. Muito bem. Mas é isso aí que eu queria mostrar. Obrigado a todos que assistiram. Eu preciso treinar mais esse jogo, caraca. Ai, ai. Eu indico, sei lá, quem quiser. Sinta-se à vontade a fazer esse desafio do Castlevania. Eu não vou indicar uma pessoa só. Só que se você se sentir indicado e quiser fazer o desafio, mande lá no grupo Turma do Café. Tem um lugarzinho lá pra ele, para as divulgações. Você coloca lá seu desafio Castlevania, até onde você vai com um continue. Obrigado a todos que assistiram, agradeço ao Epic Brothers pelo desafio e até a próxima. Valeu, falou!